ainda danke por ter conosco a maneira tour de Mars nos iniciar também nosso bloco de Mr. and Miss Exclusive de moda, fashion, com New Day. Então, hoje, nos trouxe algo colorido para o passo. It's summer, it's mais de tuxa, mas a domessa aqui não passou, nos viva para color. Então, nos trouxe bonita chemise aqui, está com um shift dress. Você vai poder dar como faz, vou dar sim e faz. Então, esse está obtenível aí na Mr. and Miss Exclusive. Tira um vista, riba de Almeida. Essa aqui tá no fast styling. Mas eu vou dizer mesmo que você mira, tá com prende flor na tambe, para o combinar perfeitamente com estrepina, não? Essa aqui também é estrepina, e prende também estilo de zebra. Então, não tem chemise aqui também, sacar com sua flor na blau, de turquoise, com e rose fúcsia também, tá mais bonita. Mas agora nós optamos para bem com e lá nós vimos também caiena na aqui, na corra pavo, para ilustrar. Você tem gosto da cor tradicional, essa é preto, é branco, é corra. Mas se você cambiar tique, você busca isso de outro color também, é preto, é branco, é turquoise, é rosa fúcsia. Então, sem dúvida, arriba nos choker na antame, posso nos apone, nos escorre choker aqui, pabo, putin e flor na mesa, e flor na, se vou subir, arriba diferente de e site na coene, na anta fashion blog, saca na selfie na pone, mas também era com e flor na aqui, tá macha na moda, não? Na anta yamanã, posso na anta mané e decals na. Tem asa na anta do nabo, certa instrução how to e how to's não como mesmo comprar na parte de certa parte não então como mesmo aplicar na riba diferente de bo outfits não, pero e forma na aqui de details aqui da dengue último tempo aqui nanta the rage man nanta bi santo awe no sabin ku ne den forma di choker ta ting se ku mi mamira e choker aki tambe den e tela di jeans ku e mesu un flower decal riba je. Pues esa aquí está nos styling de Awe, cortesía de Mr. and Miss Exclusive, queda pendiente, mañana con Dios que nos tiene más cosas great pavo, nos quiere acordar también de colección nuevo de paquete que ahí llega, ahí en Mr. and Miss Exclusive, corta llega PDP, entonces ya también por allá, bo outfit. Ahora que es evidente, me te invito a que queda conmigo, paso mi hora, nos va para Caribbean Update, paso Awe de llamar, entonces me saco para clamar a guardar. Evidente está aqui no segmento Caribbean Update, Tour Simang, nos trouxe certo updates na Pabo de coisas que nos sucede durante de Simang por detrás de Lomba, se ela sucede aqui na Caribe, América, South America, até Europa, basta que você é para influenciar nós aqui em parte de Caribe. Então, nós começamos Caribbean Update com Venezuela. Nós temos visto que a fricção entre o Procurador-General Luis Ortega Díaz e o Presidente Nicolás Maduro e tá sigue aumentar. Ortega Díaz está proibido para sair fora do país e sua conta na bancária está meta de vriz. Tem essa alegação de ameaça contra de sua persona e de sua família. Banco update de situação aqui, mirando que a UE tem que aparecer diante do Supremo Tribunal para explicar certo alegação que está certo denúncia que está sendo do Supremo Tribunal. Banco. Yo pido el restablecimiento efectivo. La fiscal general de Venezuela, Luisa Ortega, acusó el miércoles al gobierno de Nicolás Maduro de violar la Constitución y desmantelar el Estado a través del Supremo Tribunal de Justicia y los militares. Y yo lo que creo es que tenemos un terrorismo de Estado. Aunque la fiscal no mencionó directamente el hecho, el gobierno venezolano denunció la noche del martes un atentado terrorista, en el que la sede del tribunal fue atacada con granadas desde un helicóptero. El presidente Maduro dijo que fue parte de un intento de golpe de Estado. Porque aquí parece que todo el país es terrorista. Un alto porcentaje del país es terrorista.
Ortega afirmó que hay una clara intención de anular al Ministerio Público, con dos sentencias que dieron atribuciones de investigación de la Fiscalía a la Defensoría del Pueblo y anularon la designación del vicefiscal. El Supremo Tribunal anunció el miércoles que Ortega deberá comparecer el 4 de julio en una audiencia en la que se decidirá si es enjuiciada, y le prohibió salir del país. La fiscal es acusada por el oficialismo de mentir, por afirmar que 33 magistrados fueron designados irregularmente por el anterior parlamento de mayoría chavista en diciembre de 2015. Ortega había sido tradicionalmente chavista, pero en los últimos meses se ha distanciado del gobierno de Maduro. Ha sido un poco imposible. E não avisando que o fiscal Luisa Ortega Dias esta é o melhor aliado da situação aí na Venezuela. Posso esse cada vez que dá corda não Kiko Ture Costa com Hugo Chávez avisa. Então, esta que dá pedir para ter eleições também, entre outros, pois maneira nos indica a esta é dia que tem que aparecer durante disso. Lá que nós vimos, seu colega, não? Então, para explicar a certa coisa, não está tilde de diferente coisa, pois o governo não está questionando o sea, con sano está, ¿no? Sí, él vira loco, pero nos está siguiendo, es aquí también, entonces, aquí vía de CBA, también nos tiene NT R24, que también te donaba diferentes updates en tour día de tour y situación aquí, rond Latinoamérica. Y nos está siguiendo, nos está vaya para Trinidad, allá en Trinidad, tiene una situación más particular en el gabinete del primer ministro, Dr. Keith Rowley. Essa aqui é a Marlene McDonald, mas não se mira aqui, não? É a ministra de utilidade pública, que abira é a ministra que assinta mais cortico da história do Parlamento de Trinidad. Exatamente 2 dias. E lá nos tende de um dia noticiero na Haia, na Trinidad, que a passo que põe turcos, então não põe turcos em contexto para nós. Vamos para Trinidad. Port of Spain's South Member of Parliament, Marlene McDonald, has once again been relegated to the backbenches. Prime Minister Dr. Keith Rowley today advised President Anthony Carmona to revoke her appointment as Minister of Public Utilities with immediate effect. The Prime Minister met with Ms. McDonald on Sunday after the controversy caused by her choice of guests attending her swearing-in ceremony at President's House in St. Anne's on Friday. And Peter Christopher reports. Just 2 days after taking up her instrument of appointment as Minister of Public Utilities, Marlene McDonnell finds herself out of the cabinet once again. The Port of Spain South MP was fired on Sunday after meeting with the Prime Minister, Dr. Keith Rowley, at the Diplomatic Centre in St. Anne's. Her dismissal comes after concerns were raised about Cedric Burkey Burke's presence at the swearing-in ceremony as Ms. McDonnell's guest. CNews understands Ms. McDonald went to the Diplomatic Center at around 10:30 a.m. and left just over an hour later. She gave no statement to the media. Her dismissal was confirmed via a media release by the Prime Minister's press secretary at around 1 p.m. on Sunday. Mr. Burke was not listed as a guest for the swearing-in event and was initially denied permission to enter by protocol officers. However, he was allowed to go upstairs to the swearing-in ceremony when MP McDonald arrived. In an interview, she would later identify him as one of her constituents and one of the best CELOT has to offer. He was photographed alongside the President, the Prime Minister, and MP McDonald at the event. This created a stir, as Burke had previously been arrested under the Anti-Gang Act after being labeled a gang leader during the 2011 state of emergency. He, however, was released and has not been convicted of a crime. He has since announced plans to sue the state as a result of that incident. The Port of Spain South MP's dismissal, 16 months after she was first removed as Minister of Housing, marks the shortest ever ministerial stint in the country's history. On May 17, 1995, Nelson Gift resigned as Minister of Foreign Affairs just 10 days after receiving the post on May 7th. Until today, that was the shortest recorded ministerial stint. McDonald had been removed in 2016, 6 months into her stint as housing minister, after several allegations of impropriety were leveled against her. After it was announced that she was to return to the cabinet this week, both the Prime Minister and Ms. McDonald said the Integrity Commission had cleared her of any wrongdoing in October, paving the way for her short-lived return to the cabinet. Peter Christopher, CNews.
Now, the portfolio of public utilities has been assigned to the Prime Minister, who will now assume these duties in addition to his... Yes, pues televidente maniera bobora mira e ya e la cinta di masco artico como un minister algo cu entrevista con asi cu e assina chiama gangster tambe e di wa e signora ta mia amiga matende quello wardu reinstated anto ya maha con camisa maha con dashi anto ma bai pa mi por dune appoggio. Pero nos tengo visa cu esa aquí nota e promovia con aquí telefoni e pues so tabata G5 G6 luna pasa na mar 2016 pa investigar entre otro hecho cu señora McDonald's aquí apone su partner y Roman Amber di e partner como un iso colaborador andes na e trabou de su ministerio y tambe investiga alegaciones di nominaciones así di su donaciones así di su ministerio pa un fundación. Anto justamente e fundación aquí ting su partner e mesmo Michael Carew aquí como director pues G5 luna di scores been back después de 2 días. Eta definitiv awore ki pa senyora McDonald. E nos sigi awe ta dia ku merka ta celebra su independencia, pero no por papi de esa aki, de nos avisa de inicio di nos programa, si menciona isa di Saint Eustatius, Stacia de Golden Rock, bau di mando e tempo e di governador de Graaf, ad una merka e promere reconocimiento como país na November 1776, ku e respondi di e gesum tiro di canonan for di Fort Oranha, ora e famoso barco di, nos avisa barco di guerra, Andrew Dory, los su gestrestiruna. Esa aquí forma un band especial entre Merca y Holanda. Hasta na 1939 presidente Franklin Delano Roosevelt abbia pastecia net pa 2 horas pa por donare reconocimiento den forma di un placat e importancia di first salute aki den e revolution americano e placat aki ta den e muraya aya na Fort Oranha. E a Stacia, a Ana Stacia, não está a celebrar o 4 de julho como tal. Não tem uma festa especial de novembro, porque essa está 6 ou 5 de novembro, que não está a celebrar essa aqui. A Ana Sinto Stacia, pero a Luna aqui sim não está a celebrar, não de 53 celebrações de carnaval de Luna aqui. De diferentes atividades que estão formando aí na Sinto Stacia, para o Festival de Calypso, e show de Reina, optoch na parada na chiquito de Mucha, cultura e cena. E já nossa sera, nosso Caribbean Update, com um artista que já nos publica que ele tem gana e corona, hope via consecutivo, atrás de outro aí na Sinto Stacia. Então, nosso legado será conhecido que The Man Face, um de artista de soca fenomenal aí que está formando parte de The Rebels Band HD, pois disfrutar de esse aqui, essa aqui é da sua chumpa, Stacia Carnaval 2017, Carnaval Instructor, disfrutar de próximo dia, tem outro Caribbean Update.